Vereador Juvenal das Laranjas. Pedido de providência que solicita ao seu prefeito que seja feita a troca de lâmpadas queimadas dos refletores do campo Mangueirão, no bairro São Lourenço. Pedido de providência que solicita ao seu prefeito que seja realizada uma reforma e uma limpeza no campo Mangueirão, no bairro São Lourenço. Vereador Agnaldo Teixeira. Indica ao seu prefeito para que o Poder Executivo Municipal viabilize a efetivação do serviço de apreensão de animais soltos em vias públicas no município e dá outras providências na forma de anteprojeto. Vereador Marcílio Goulart. Indica ao seu prefeito para efetuar a construção de quebra-molas na rua Jerusalém Celeste, no bairro Santa Rosa de Lima, próximo aos números 74 e 165. Requerimento número 39/2017. Requer relações das cirurgias adiadas e realizadas de janeiro a setembro de 2017, relações dos médicos que trabalham e trabalharam no Hospital Municipal de Teixeira de Freitas, bem como os respectivos salários de cada um deles de janeiro a setembro de 2017, quantidade de cirurgias realizadas por cada um dos médicos de janeiro a setembro de 2017, quantidade de cirurgias que foram encaminhadas para hospitais particulares, Hospital Sobras e Hospital São Paulo, e quais as justificativas para estes encaminhamentos. Vereador Antônio Marques. Indica ao seu prefeito que seja feita a pavimentação asfalto e rede de esgoto nas ruas Henrique Saimonzen, Deputada Ivete Vargas, Aníbal Brito e Nelson Carneiro, no bairro Mirante do Rio. Vereador Marcos Belitardo. Indica ao seu prefeito que seja feita a reforma e reestruturação do ESF 4 do bairro São Lourenço e manutenção do ar-condicionado da sala odontológica. Indica ao seu prefeito que seja feita a instalação do PEC, prontuário eletrônico do cidadão, em todas as unidades do município, incluindo hospitais. Vereador Ronaldo Cordeiro. Indica ao seu prefeito que, junto ao Conselho Federal de Juízes da Justiça de Paz Arbitral, através de seus representantes em Teixeira de Freitas, visando estabelecer convênio para implantação da Câmara Arbitral como meio de resolução de conflitos pela via amigável, beneficiando a população de baixa renda e tendo como consequência a redução da quantidade de ações ajuizadas ao Poder Judiciário. Vereador Valci Vieira. Pedido de providência que solicita ao seu prefeito a pintura da fachada de identificação da creche municipal Irmã Dulce, no bairro Irmã Dulce. Indica ao seu prefeito que seja feita a tubulação interna da rede de esgoto da creche municipal Irmã Dulce, no bairro Irmã Dulce. Vereador Erlita Freitas. Indica ao seu prefeito que seja feito em caráter de urgência redutores de velocidade próximo ao posto de saúde e outros pontos estratégicos da Rua da Paz, no bairro São Lourenço. Projeto de Lei do Legislativo número 35/2017 dispõe sobre a regulamentação da atividade de comércio ou prestação de serviços ambulantes nas vias e logradouros públicos do município de Teixeira de Freitas. Vereador Leonardo do Sindicato. Pedido de providência que solicita ao seu prefeito que disponibilize funcionários, dois recepcionistas, dois odontologistas e uma enfermeira para completar a equipe de saúde básica do ESF Colina Verde, localizado na Avenida Vinícius de Moraes, no bairro Colina Verde. Pedido de providência que solicita ao seu prefeito para equipar a sala de atendimento odontológico e trocar os isofilmes das portas e janelas de vidro, além de trocar o todo por outro maior da entrada da Unidade Básica de Saúde do bairro Estância Biquíni. Vereador Bernardo Cabral. Pedido de providência que solicita ao seu prefeito que seja instalado refletores na quadra esportiva que fica localizada na praça principal do bairro residencial Santos Guimarães. Indica ao seu prefeito que seja feita a cobertura da quadra esportiva que fica localizada na praça principal do bairro residencial Santos Guimarães. Vereador Adriano Souza. Indica ao seu prefeito a criação de um posto de atendimento veterinário gratuito aos animais de proprietários que possuem baixa renda. Indica ao seu prefeito a pavimentação asfáltica da rua Portal das Serras, no bairro Portal Sul. Vereador Ailton Lacerda. Indica ao seu prefeito que seja feita a instalação de redutores de velocidade na lateral da Avenida Getúlio Vargas, em frente ao Mercado Caravelas, no bairro Vila Vargas. Vereador Sargento Berg. Indica ao seu prefeito para que seja efetuada a construção de lomba-faixa, quebra-molas, na rua Rio Negro, esquina com a rua Águas Claras, que antecede a creche municipal Ana Maria Machado, no bairro Monte Castelo. Vereador Darlan do Mercadão.
Indique ao subprefeito que seja feita a creche municipal Jardim Encantado, localizada no bairro Bom Jesus, na rua Santa Bárbara, número 59, a manutenção do telhado, dos ventiladores e dos dois banheiros. Indique ao subprefeito que seja feita na escola Cléria das Graças Figueiredo Pinto, localizada na rua Joana Angélica, sem número, no bairro Santa Rita, a encanação do bebedouro até a rede de esgoto, colocar lâmpadas nos corredores e em algumas salas de aula, que seja dado tratamento nas peças e objetos em madeira devido à infestação de cupins na escola. Vereador Pedrão, projeto de resolução número 06/2017, concede o título de cidadão teixeirense ao senhor José Gonçalves de Oliveira Filho. Projeto de lei do legislativo número 36/2017. Dispõe sobre a criação da parada alternativa segura para mulher grávida e com criança de colo no município de Teixeira de Freitas e da outras providências. Vereador Jonathan Molar, requerimento número 37/2017, requer cópias com informações sobre o número de atendimentos na UPA anualmente e mês a mês e o número de funcionários. Câmara de Vereadores de Teixeira de Freitas. Transparência e cidadania. Acesse o nosso site câmaratf.ba.gov.br.